Começa o vídeo. Pô, já tá gravando já. Entro no meio. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje trouxe um convidado. Onde é que eu tô? Rafael. E eu? E ele que tá vindo aí, vai aparecer aqui, vai aparecer aqui. Não, calma. Era a edição, eu ia colocar foguinho. Ele vai aparecer aqui. Um, dois. Mano, tá mó errado esse chip aqui, velho. A few moments later. Oi! Oi! Então vamos lá, no vídeo de hoje o Rafael irá apresentar uma mágica aqui pra vocês e logo em seguida trará o tutorial dela aqui, certo? Certo. E se você não conhece o canal dessas pessoas aqui, que é o... Rafael Arcanjo. E o Felipe Barbieri. Exatamente, o link dos canais deles estão aqui embaixo na descrição, são os dois primeiros links aqui embaixo, certo? Então passa lá no canal de cada um deles que vai ter uma maratona de vídeo. Eu ensinei algumas mágicas muito legais lá no canal deles, então... Se inscreva lá. É quase um curso de mágica. Exatamente. Então, passa lá no canal deles pra vocês verem alguns arcanos. Já esgotamos 4 cartões de memória já. Exatamente. Isso aí. Então, vamos lá pra apresentação da mágica de hoje. Tira um pouco de cartas aqui de cima, Gui. Não muito, só pra que a gente vai precisar do... boa. Ele é cheio de ferrar a mágica dos outros. Ele gosta. Se você passar no canal dele, ele tá tentando estragar minha mágica de qualquer jeito. Agora eu tô tentando me vingar. Não, vai, tira um pouco de cartas aí. Aí, tira um pouquinho mais ou menos aí também. Eu tenho? É, tira um pouco aí. Quer perder um pouquinho? Aí, vai. Bom, coloquei na mão. Eu não. Não é legal ficar vendo a tampa. Então, isso. Você acha que é possível uma pessoa saber, igual, sem ver aqui, sabe, só por estimativa, saber quantas cartas tem exatamente, ou os dois, a soma dos dois juntos? Sim. É, assim, só pra saber mesmo. Sim. Tem que ser bom. Não, mas é uma probabilidade muito... É pequena, mas dá. Então, a gente vai tentar fazer aqui com uma balança, mas pra ter uma balança, precisa de uma clara pra saber um quilo, tem que ter outro quilo ali pra pesar, assim, na moda antiga. Então, vamos lá, pegar a metade do baralho, né? 26 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. O resto a gente descarta, não vai precisar mais. E agora eu tenho aqui uma tara pra eu saber... mais ou menos a quantidade aqui, pra ter uma noção. Agora a gente pega aqui os dois montes, a gente junta aqui. Aqui, vamos ver aqui. Claramente, pelo peso a gente vai saber claramente. Esse aqui tá mais pesado, a gente vai tirando cartas. Deixa eu ver. Esse aqui ainda tá mais pesado, deixa eu ver. Não, agora ele tá... Tá mais leve, tem que pegar mais umas cartas aqui. A gringa tá mais leve. Agora, aqui, acho que tá. tá legal. Legal aqui. Quanto? Acho que a gente conta aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17 cartas. 18 que tá escondendo uma na mão. Exatamente, é uma mágica de habilidade, né? Você sabe pelo peso, é precisão, exatamente. Ensina! Agora a gente vai aprender como é que se faz, então vamos lá. Bom, é uma mágica que você tem que usar um baralho completo, tá? Pra dar certo. Com ou sem coringa? Sem coringa. Ah. Aí você tira, você vai fazer o seguinte, pra ficar... Tem dois jeitos de fazer essa mágica, tá? O jeito que eu fiz aqui é o mais fácil, mas... Tem milhares de jeitos de fazer. Não, tô falando assim... Do jeito, exatamente do assim. Jeito, exatamente, tem do jeito que eu faço. Deixa aí. Entendeu? Deixa aí. Bom, essa mágica que eu fiz exatamente desse jeito, tem duas formas de fazer, tá? Eu fiz a mais fácil, o mais simples aqui, que é o seguinte, você pega uma carta, eu peguei aqui no caso a carta mais expressiva aqui do baralho, né? Que é o Ás de... É mais diferente, o Ás de copo, o Ás de espadas. Aí o que você faz, mano? O que você faz? Você vai contar metade do baralho. Conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ou se você for bom de estimativa, é só você tentar fazer aí... o par e ver a metade do baralho.
Aí você coloca o Ace aqui e dá 26. E aqui tem 26 cartas. O Ace, ele tem que ficar exatamente no meio do baralho, né? Daqui, ó. Daqui até aqui na 26ª posição. Eu já vou falar o outro jeito de você fazer, porque é basicamente muda só nessa parte. O outro jeito era você poder dar o baralho pra pessoa embaralhar, aí ela embaralhava, aí só pra mostrar pra pessoa que não tem carta repetida ou coisa do tipo, você vai passando assim, ó, e você vai contando. Quando chegar na carta 26, você memoriza ela, entendeu? Mas no caso aqui a gente tem o Ás de base, né? O Ás de espadas. Aí você pede o espectador pra pegar um tanto de cartas, pode ser um espectador ou dois aqui no caso foram os dois. Quando você for pedir pra pegar um pouco de cartas, sempre fala pra não pegar muito, porque você vai precisar do resto do baralho, enfim. Pega um pouco cada um aí, um pouquinho. Aí, no momento que eles já pegaram assim, você pede eles pra cobrir com a mão, tá? Porque eu achar que você consegue tá olhando, pelo olhar. Aí você já fala, né, já usa a justificativa, né, fala que você vai usar o peso, descobre pelo peso. E a justificativa da balança é que você precisa de uma tara, né, pra pesar um quilo, você tem que ter um quilo. Aí pra isso você vai pegar metade do baralho. Essa justificativa que você vai usar pra pegar aqui 26 cartas. Aí você conta invertendo 26 cartas, não assim. Assim, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. E nesse exato momento você já contou 26 cartas, já, o resto que sobrou na sua mão já pega e descarta, coloca em outro lugar, porque senão eles acham que você tá olhando aqui também, pra ter uma noção. Aí tá aqui, 26 cartas, você vira aqui de face pra cima e já pede já fala que agora você já tem uma noção aqui, uma tara pra pesar, já pede as cartas e já começa a fazer o lance da balança e vai tirando cartas. Você fala, ó, aqui já é mais atuação, você já... Ele fala, ó, claramente aqui tá mais pesado. Aí você vai tirando. Aí você vai tirando, tirando, e vai pesando, tira um pouco, tira, vai atuando aí, cara. Tira mais um pouco, aqui vai tirando. Aí quando chega no Ás, é o seguinte: você tirou o Ás. Agora, passa um pouquinho. Agora tem exatamente o mesmo tanto. Tirou o Ás, você tirou o Ás desse monte aqui, tirou ele, tem exatamente o mesmo tanto. Só que é mais legal você passar mais um pouquinho. Ó, não, pera aí, agora esse aqui tá mais. Depois você volta só pra dar um charme ali na mágica. Aí beleza, você voltou, tá tudo certo aqui. É só você contar aqui, que vai contando as cartas, que vai dar exatamente o mesmo tanto de cartas. Muito simples, muito fácil legal, de fazer. Gostei. Galera, espero que vocês tenham gostado da mágica de hoje. É uma mágica bem simples e causa um impacto muito forte nos seus espectadores. Então, não se esqueçam de passar nos canais dessas duas pessoas aqui, que tem vídeo meu lá. Barbieri e Rafael Arcanjo passaram. Exatamente. E Pyong Lee. que são os dois canais aqui embaixo na descrição, certo? Muito obrigado a todos vocês que estão assistindo o vídeo até aqui e até a próxima. Valeu!